vamos continuar preparando nossos shakes, tá? Agora eu vou ensinar para vocês um shake, que esse aqui é de goiaba, gente. Não precisa tirar a casca não, tá? Fica delicioso. Então eu tô usando aqui uma goiaba, eu tirei a sementinha, ó, tá? E vou colocar aqui a goiaba, tá? Uma goiaba, né? Leite em pó, aquele magrinho, uma colher de sopa bem cheia, ó, de leite em pó. Adoçante, vou usar pouquinho, tá? Se quiser usar açúcar, fica a seu critério, mas eu prefiro o adoçante, que é a nossa proposta aqui. E bastante gelo, ó, bastante gelo, né? Assim, ó, se você quiser, para facilitar, para bater, você pode até pôr um pinguinho de água, mas muito pouco, tá? Assim, quase uma xicrinha de café, só para ajudar a bater, porque a proposta é que ele fica bem cremoso. Pronto, nosso shake com baixa caloria, ó, que deve ter de 70 a 80 calorias, não passa disso, ó. Você vai comprar um shake aí, aquele lá com chocolate, com um monte de coisa, entendeu? Ele chega a ter até 700 calorias, tá? Então, como a nossa proposta é uma alimentação saudável, né, barata, então, essa é uma forma. Olha, estou pegando uma manga aqui, passei uma manga mais madura, estou pegando uma manga que ela não está muito madura, tá? Mas dá para fazer, também fica muito gostoso, tá? Então, eu vou colocar uma manga aqui, ó. O leite em pó. Uma colher de sopa de leite em pó, adoçante a gosto, né? Vem usar aqui pouco adoçante, ó. Gelo, bastante gelo, ó. Né? Se quiser, vamos continuar pondo um pouquinho de água aqui, mas bem pouquinho mesmo, ó, só para ajudar, tá? Quase nada. Uma coisa também que, se você gostar, que fica muito refrescante, você pode colocar sempre algumas folhinhas de hortelã. Ó, cremoso, delicioso e nutritivo. E agora o nosso último, eu vou fazer um de pera. Sabe que a pera é diurética? Ela é ótima para retenção de líquidos? Pois é. Usa bastante pera, tá? Principalmente as mulheres que têm retenção de líquidos aí, ó. Então, vai aqui também uma pera, uma colher de leite em pó magrinho, adoçante, e vou colocar um pouquinho de água, só para ajudar, tá? E vamos bater. Opa, a tampa não é essa. Já foi. A pera é mais rápido, né, gente? Porque ela é muito mole, né? Então deixa eu pegar o copo aqui, ó. Tem as pedrinhas de gelo, que isso, essa é a ideia, tá? De deixar as pedrinhas de gelo, tá? Pois é, essa foi a nossa dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Depois, daqui uns dias, tem mais.